aniquilado pelo patriarcal. Foi quando eu enganei a Eva que o mundo corrompeu. Para os confins do inferno que o Lucifer desceu. Muito tempo sem contato com minha filha, e novamente eles querem descer. Por que os demônios merecem chacina? Existe uma chance de poder acender. Se brotar aqui cê vai levar um sacode. Causar o extermínio, parceiro, não fode. A serpente caiu do céu. Eu sou o dono do réu, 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 réu. Na sua mina fiz réu, réu, réu. Lucifer é tão cruel, eu tô fazendo meu papel. Charlie, minha querida, cheguei sem demora. E o papel Lucy tá aqui, e ajudar com seu sonho, que é isso, vambora. Eu sei que cê vai conseguir, e mas não se esqueça que os anjos são hostis. Oh, que beleza, vieram mesmo assim. Um extermínio começar, mas hoje vamos revidar. Adão, cê veio pra se mostrar. Na minha filha não vai tocar. Cê mexeu com ela, então vai ter troll. Adão, seu merdinha, vou te fuder troll. Pera, pegou mal, não era intenção. Chegou a hora de dar surra no Adão. Vai ser botadão, dão, dão, dão. Socando a cara do Adão, dão, dão, dão. Peguei a primeira e foi Grecreu. Depois a segunda e foi Grecreu. Se tiver a terceira, parceiro, tá ligado como vai ser. Só Grecreu, só Grecreu. Pelo visto a pica mestre não é não. Só serve mesmo pra levar umas porradas. E morreu de graça, nem era Pitel. Eu sou o dono do réu, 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 réu. Na sua mina.